louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Queremos acolher a todos, principalmente as pessoas de outras comunidades que hoje celebram conosco. Irmãos e irmãs, com esta Eucaristia, estamos iniciando um novo ano litúrgico. O Advento é tempo de preparação para o Santo Natal, quando celebramos o nascimento de Jesus Cristo, nosso Salvador. A liturgia deste primeiro domingo do Advento nos convida a estarmos vigilantes, atentos e preparados para acolher o Senhor que vem. Preparemo-nos, sobretudo, pela vigilância do amor, da reconciliação, da justiça e da paz. Acolhamos a procissão de entrada cantando. Senhor, piedade, Senhor, piedade.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso, concedei a vossos fiéis o ardente desejo de construir o reino celeste, para que, acorrendo com as nossas boas obras ao encontro do Cristo que vem, sejamos reunidos à sua direita na comunidade dos justos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. Visão de Isaías, filho de Amós, sobre Judá e Jerusalém. Acontecerá nos últimos tempos que o monte da casa do Senhor estará firmemente estabelecido no ponto mais alto das montanhas e dominará as colinas. A ele acorrerão todas as nações. Para lá irão numerosos povos e dirão: vamos subir ao monte do Senhor, à casa do Deus de Jacó, para que ele nos mostre seus caminhos e nos ensine a cumprir seus preceitos. Porque de Sião provém a lei e de Jerusalém a palavra do Senhor. Ele há de julgar as nações e arguir numerosos povos. Estes transformarão suas espadas em arados e suas lanças em foices. Não pegarão em armas uns contra os outros e não mais travarão combate. Vinde todos à casa de Jacó e deixemo-nos guiar pela luz do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Palácio, que alegria quando me disseram, vamos à casa.
São Paulo aos Romanos: Irmãos, vós sabeis em que tempo estamos, pois já é hora de despertar. Com efeito, agora a salvação está mais perto para nós, mais perto de nós, do que quando abraçamos a fé. A noite já vai adiantada, o dia vem chegando. Despojemo-nos das ações das trevas, revistamos as armas da luz. Procedamos honestamente, como em pleno dia. Nada de glutonerias e bebedeiras, nem de orgias sexuais e imoralidades, nem de brigas e rivalidades. Pelo contrário, revestivos do Senhor Jesus Cristo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus disse aos seus discípulos: a vinda do Filho do Homem será como no tempo de Noé, pois nos dias antes do dilúvio, todos comiam, bebiam, casavam-se e davam-se em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca. E eles nada perceberam, até que veio o dilúvio e arrastou a todos. Assim acontecerá também na vinda do Filho do Homem. Dois homens estarão trabalhando no campo. Um será levado e outro será deixado. Duas mulheres estarão moendo no moinho, uma será levada e outra será deixada. Portanto, ficai atentos, porque não sabeis em que dia virá o Senhor. Compreendei bem isso. Se o dono da casa soubesse a que horas viria o ladrão, certamente vigiaria e não deixaria que a sua casa fosse arrombada. Por isso também vós ficai preparados, porque na hora em que menos pensais, o Filho do Homem virá. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, queridas irmãs, bela a iniciativa da Cresol de reunir nesta manhã de domingo, dia do Senhor, essas pessoas que carinhosamente nós chamamos da melhor idade, pessoas que através dessa instituição tem oportunidades de aprender, valorizar, se encontrar, participar e ser pessoas, diria assim, reconhecidas pelo bem que fazem em suas comunidades, em suas famílias e dentro do âmbito onde vive. Assim, queridos irmãos,
Iniciativas como essas, é preciso louvar, bendizer e agradecer a Deus, porque são instituições que de modo especial pessoal e se preocupa com aqueles que de repente por muitos são esquecidos, mas que por essa instituição são valorizados e bem valorizados. Que Deus une de bênçãos para que a Cressol sempre cresça em todos os sentidos, a fim de que possa promover encontros como esse para valorizar ainda mais a pessoa humana, devolvendo a ela a dignidade que ela merece. Vocês, queridos irmãos, queridas irmãs, sabem tanto quanto eu que no nosso mundo, que é um mundo ferido, é um mundo cansado, um mundo incerto, mundo que já não crê mais liberdade em nada. Mas a promessa do Senhor na liturgia de hoje é como um alento. Acreditemos, irmãos, quão triste o mundo seus cristãos não viverem, seus cristãos viverem sem esperança. Quão triste o mundo seus cristãos viverem sem a certeza, sem o ânimo, viver como pagãos que não acreditam em nada. Este tempo sagrado do Advento quer levantar o nosso ânimo, quer nos encher de coragem, quer fazer com que o Senhor, cujo Natal vamos celebrar dentro de 4 semanas, possa vir em cada um de nós manifestar a gloriosa ação de Deus na nossa vida. Nossa vida tem um rumo e tem sentido, por isso é preciso vigiar. Vós sabeis em que tempo estamos, já é hora de despertar, porque agora a salvação está bem mais próxima, porque nós abraçamos a fé. A noite deste mundo já vai adiantada, o dia vem chegando, o dia é Cristo, salvação de Deus que nos prometeu e nos preparou. Queridos irmãos, despojemos-nos das ações das trevas, despojemos-nos do pecado e vistamos as armas da luz. Procedamos honestamente como em pleno dia, como quem vive já agora, durante a noite deste mundo, no dia que é Cristo Deus. Nada, como diz a primeira leitura de bebedeiras, nem de orgias, nem de moralidades, nem de brigas, nem de rivalidades. Pelo contrário, revestivos do Senhor Jesus. Este é o modo de vigiar na noite deste mundo. Eis o modo de testemunhar que esperamos na vigilância o Salvador prometido que virá. É oportuno recordar que este texto da carta aos Romanos foi o que provocou a conversão de Santo Agostinho. Lá no distante século V, a palavra de Deus é sempre um apelo gritante e forte para nós, e que ela nos converta também no dia de hoje, nesse tempo, como converteu Santo Agostinho. A grande tentação para os discípulos de Cristo hoje é conformar-se com o marasmo do pecado do mundo, é viver de uma forma aborrecida, uma vida sem uma fé verdadeira e operante, sem aquela atitude de alegre expectativa por aquilo que o Senhor nos prometeu. Vamos nos ocupando e distraindo com uma vida fútil, dispersa em mil bobagens, esquecendo daquilo que realmente importa. Vale para nós a advertência
vinda do Filho do Homem será como no tempo de Noé. Naquele então, todos viviam tranquilamente, diz o texto, comiam e bebiam, casavam-se e davam-se em casamento, até que Noé entrou na arca e eles nada perceberam. Como agora vive-se na farra do paganismo, do consumismo, do renascimento moral e tantos abusos contrários ao Evangelho, e não percebemos que haverá um justo juiz decisivo de Deus para nós e para o mundo, um juízo no qual o bem e o mal, o santo e o pecador serão separados. Como diz o Evangelho, um será levado e o outro será deixado. O bem será levado e o mal será deixado. O santo será levado, o pecador deixado. Triste de quem ficar debaixo, de quem ficar de lado, triste de quem perder a companhia do Senhor, triste de quem perder a paz, triste de quem perder a família. Pois bem, logo neste início da vida, a advertência do Senhor é dramática. Ficai atentos, porque não sabeis em que dia virá o Senhor. Na hora em que menos pensais, o Filho do Homem virá. Então, enquanto o mundo dorme no seu pecado, na sua autossatisfação, elevemos humildemente nosso olhar e nosso coração para quem vive. A voz, meu Deus, eleva a minha alma. Digo em vós que eu não seja envergonhado. Não se rie de mim, meus inimigos, pois não será destituído quem em vós espera. E juntos podemos dizer: vem, Senhor Jesus. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre vós de Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de julgar os vivos e os mortos. Vem no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na irmãos e irmãs, peçamos ao Pai que é que está nos céus, que as próximas solenidades do Natal tragam luz e esperança no coração de cada ser humano, dizendo com toda a confiança: Senhor, venha a nós o vosso reino. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pelos pastores e fiéis da Santa Igreja, para que, vivendo dignamente, como em pleno dia, sejam sinal da vinda próxima do Senhor, oremos, irmãos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pelas nações do mundo inteiro e seus governos, para que, abandonando os caminhos da guerra, convertam as armas em instrumentos de paz, oremos, irmãos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Por todas as igrejas e comunidades cristãs, para que se revistam dos sentimentos de Jesus e apresse a reconciliação tão desejada, oremos, irmãos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pelas crianças e jovens dos grupos de catequese que estão a encerrar suas atividades neste ano, para que em Cristo, Filho de Deus e de Maria, descubram aquele que dá sentido às suas vidas, oremos, irmãos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Pelos que nesta comunidade ou em qualquer outra estão a acompanhar os doentes e os moribundos,
para que o Senhor seja a sua recompensa, oremos, irmãos. Senhor, venha a nós o vosso reino. Por todos nós, a fim de que nos disponhamos para a vinda do Senhor, manifestando em nossa vida maior amor à verdade, à honestidade, à retidão e à pureza, oremos ao Senhor. Senhor, venha a nós o vosso reino. Jesus, Mestre Divino, que chamaste os apóstolos a vos seguir, continuai a passar pelos nossos caminhos, pelas nossas famílias, pelas nossas escolas, e continuai a repetir o convite a muitos de nossos jovens. Dai coragem às pessoas convidadas, dai força para que vos sejam fiéis, como apóstolos leigos, como sacerdotes, como religiosos e religiosas, para o bem do povo de Deus e de toda a humanidade. Amém. Para que Deus continue a abençoar todo o trabalho que é feito pela Cresol, por todas as pessoas que lá trabalham e todos os associados que recebemos ao Senhor. Senhor, venha a nós o vosso reino. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Os bens prometidos que hoje vigilantes esperamos.
Por esta razão, agora e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos, cantando a uma só voz. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora ao Pai a memória do vosso filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. Enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor.
nosso dia. Sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Amém. Vossos apóstolos e mártires e todos os santos, que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação no mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade vossa igreja enquanto caminha neste mundo, o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso bispo Antônio Carlos, os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni-vos, Pai, de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e de todos os que morreram na vossa amizade. Um instante de silêncio, lembremos daquelas pessoas que marcaram a nossa vida pela sua fé, pelo seu testemunho de vida. Unidos a eles, esperamos também nós saciarmos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. Santo. Amém. A paz do Senhor. Amém.
e seja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Thank you.
direita, a presença viva do Pai e da Mãe. Agradecemos primeiramente a Deus e Nossa Senhora do Carmo por esse momento tão especial. A Cooperativa Cressol, dentro do projeto Na Cressol, a Melhor Idade Coopera, quer de primeira mão agradecer ao Monsenhor Leonir Fainello, que presidiu a Santa Missa. Agradecemos a equipe da comunidade da Vila Carmo, a equipe do bairro Santo Inácio pelos Campos, aos integrantes dos grupos da idade que atenderam o nosso convite e aqui se fazem presente. Da mesma forma, agradecemos à comunidade da Vila Carmo, na pessoa do seu presidente, Evandro Felim, pelo bom acolhimento a todos. Pedimos a colaboração de todos para que na entrada do ginásio consigam assinar a lista de presença. Obrigada. Oremos. Aproveitemos, ó Deus, a participação nos vossos mistérios, fazer que eles nos ajudem a amar desde agora o que é do céu, e caminhando entre as coisas que passam, abraçar as que não passam, por Cristo nosso Senhor. Amém. Eu quero agradecer carinhosamente a oportunidade que vocês me deram da Cooperativa Cressol, estar aqui celebrando essa missa, mas no final dessa missa, junto com vocês, fazendo um pedido muito forte a Deus, queimando uma copiosa ajuda. Nós estamos precisando. Eu tenho certeza que Ele vai nos atender. Ele sabe dos nossos sofrimentos, sofrimento dos agricultores, e eu tenho certeza que hoje e amanhã Ele vai atender esse pedido. Por isso, eu pedi que são de dois ou mais estiverem unidos em meu nome, o que eles pedirem eu vou alcançar. Vamos assim fazer um pedido especial para que nos mande uma boa ajuda. E agora eu convido assim, cada um de vocês faça um pedido no seu coração para mim poder abençoar nesse pedido que nós iniciamos essa caminhada tão bonita que é o advento de preparação à vinda do Senhor. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Oremos. Olhai, Senhor, para esta comunidade que reunida e que neste momento pede a tua bênção, a tua força, pede coragem, ânimo, saúde, paz, prosperidade, uma preparação bonita para o Santo Natal. Eu te peço, Senhor, reconforta essas almas que criaste na Filipina, purificadas de todas as suas angústias, preocupações, tristezas, desânimos. Posso sempre dar graças em tua assembleia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor Jesus Cristo esteja ao lado de vocês para vos defender. Amém. Dentro de vocês para vos conservar. Amém. Diante de vocês para vos conduzir. Amém. Atrás de vocês para vos
acima de vocês para vos abençoar. Amém. Ele que reina pelos séculos dos séculos. Amém. Pela imposição de minhas mãos sacerdotais, por intercessão de Nossa Senhora do Carmo, desça sobre vocês, a família de vocês, o trabalho de vocês, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fiquem em paz. Bom domingo e que o Senhor nos abençoe. Yeah.